Fala galera, vocês estão ligados do RPG Ever e hoje trazendo mais um vídeo da série Control Wizard. Então vamos começar aqui correndo contra o tempo, porque já vai ter manutenção aí, servidores serão desligados. Então vamos lá. Eu estou começando aqui a correr atrás das campanhas que eu ainda não fiz. E tem algumas aqui de missões. Eu vou primeiro em porte, no porte aqui, porte Nizar, sei lá. E daí eu vou ver se eu pego já as missões semanais para fazer alguma outra aí e conseguir algumas moedas. Só tá faltando um boom da primeira parte aí do The Cut. Aí depois disso tem uma campanha praticamente inteira que eu vou ter que farmar aí do Lost City of Omu. Depois eu vou ter que coletar acho que uns 37 Vanny Blood para pegar o último boom da campanha do Storm King. Eu sei que ele não é tão interessante assim, esse boom, porém eu acho que eu já peguei já as quests já. Então vamos lá pro Shoshintar River ali. Então vamos lá. Cadê Shoshintar? Shoshintar River, isso aí mesmo. Então vamos lá fazer essas quests semanais. Eu gosto bastante das quests semanais porque eles dão um monte de moeda, né? E principalmente é infernal, cara. Eu falo pra você, é infernal. Essa primeira campanha aqui do Decante. Cara, meu Deus, mano. É tipo, as missões elas são demoradas, se eu te dar 5. Tipo, nossa, cara. Na hora que eu terminar isso aqui, eu juro pra vocês, tipo assim, só se for alguma coisa muito bacana tiver nesse mapa, eu nunca mais quero voltar aqui, cara. Nunca mais. Eu achei ele bonito pra caramba, mas eu não quero mais voltar aqui, cara, depois dessa campanha aí. Vamos lá aqui com a minha vassoura tunadaça. Cara, eu acho que essa aqui é a única montaria que faz isso, né? Mó da hora, né? Não sei se aumenta a velocidade. Ah, eu tenho que colocar o boom de speed ali da montaria. Peraí, deixa eu só colocar aqui rapidinho. Como é que a gente tá correndo contra o tempo? Ah, não é aqui, cara. É boom. Boom, não é montaria, não. Aqui, ó. Vou colocar aqui na guilda. Aqui, pronto. Agora eu tô mais tunado aí. Vou tunar a vassoura mais ainda do que ela é. Vamos ver se eu já acho aqui o negocinho aqui, como que é. É um trequinho aqui que você vai e meio que se reza. Ali, ó, já achei. Vou acabar aqui com as tarântulas. Vamos terminar essa campanha infernal, que é isso. Aí, esses Liar Charms, eu não entendi muito bem. Quer dizer, eu até tenho uma ideia do que seja. Tipo assim, os que você pega lá dos inimigos lá do evento. Você meio que tem um limite, eu acho que de 5. Só que aqui eu dropei vários já, tipo, nos bichos, né? Esse é um ponto que eu não tinha percebido. Porém, o farm continua ainda melhor lá, né? Você ficar indo, correndo lá na cidade e conseguindo lá os máscaras de toque, que é bem melhor. Nossa, onde que eu tô caindo aqui, meu? No meio do mato. Então vamos lá, assim, aqui. Cara, é bacana, cara, esse ambiente aqui, mas é um pouquinho poluído. Mas é a realidade, né? Se tiver uma floresta, vai estar em mato pra todo lado. Ah, tá, aqui. O que que é? Tá, aqui é acho ali em cima, ó. Pelo menos esse treco aí não muda de lugar. Imagina se ficasse mudando de lugar. Aqui em cima, você. Não é aqui, cara. Caraca, mano. Era pra estar aqui em cima esse negócio. Nossa, tô marcando. Não, isso aqui, cara, que eu tô. É outra quest, não tem nada a ver com ela. Tô marcando aqui, ó. É aqui, ó. Meu Deus, vão começar a me atacar aqui. Ainda bem que a Bark Shield protege bastante. Nossa, uma coisa que eu amo profundamente esse encantamento, a Bark Shield, porque ele até defende essas pancadas chatas que os bichos ficam te dando pra te derrubar da montaria. Principalmente nesse mapa aqui, né? Galera que fez essa campanha que sabe o que eu tô falando, que se não tinha Bark Shield, sofreu aqui, viu? Aí que o próximo. Vou dar rezada aí para os deuses, os antigos e os novos. Acabar aqui com esses dinossauros. Olha, começa a dropar os Spore of War. Muito bom, cara, esse encantamento aí, o Quarter Master. Ó, deu tempo ainda. Então vamos lá. Vamos aqui. Eu já gravei dois vídeos já. O tempo aí que eu fiquei ontem mesmo não teve vídeo, mas em compensação hoje vai ter três. Três vídeos aí para vocês assistirem. Pra vocês terem a paciência. Olha, eu tenho um mapa do tesouro aqui, olha.
Vai que vem um anel lendário, né? Imagina só, apesar que aquele da Feng lá é o melhor, é seu sonho conseguir aquele anel. Cadê? Aí tem a bolsinha aqui também, viu? Olha. Bolsinha não, o negócio aqui que eu peguei da Resna hoje, vamos ver o que que vem. Ó, jogar superior. Hoje eu também consegui uma Core Sentient Ward. Fui contemplado, ela aqui, ó. Fui contemplado, mas foi em outro personagem. Eu vou fazer uma Bark Shield aí, uma Lancer Bark Shield pra vender. Não sei se é a melhor opção, mas pelo que eu pesquisei dos encantamentos, ela mais que tá ali valendo alguma coisa. Tá, vamos ver aqui o que que vem. Opa, ó, mais quatro, hein? É interessante já, hein? Vamos ver o que que ele dá, ó. Ele dá. Rapaz, ele é bom, hein? É 6 de crítico. Ó, se esse viesse no lendário, seria lindo, né? Vamos ver o que isso aqui dá. Tá, e dá recovery e crítico. Ó, o bichão aqui, ó, que eu dropei. Ó, ele já dá power crítico, ó, e movimento, ó, e ainda dá mais 4% de dano aí nos bichos daqui, hein? Opa! Ah, apesar que ele pode deixar os bichos stunados, né, cara? É legal isso aqui também, mas eu acho que eu vou equipar outro. Mas depois, vamos. Então não vai ficar muito enrolado, mas eu vou equipar aquele anel ali, né? Vamos aqui para a próxima. Nossa, uma coisa que é chata, esses bichão aí, cara. Esses dinossauros, que é esse? O Tiranossauro Rex lá das caçadas. Se ele tiver um símbolozinho, é. Não, não é. Você não dropa nada. Tem dropa, né? Um scroll de identificação, esses treco aí. Se ele me viu, ele vai ficar berrando ali, cara. É chato pra caramba. Aqui, ó. Pula. Aqui, ó. Tem um leão ali olhando pra mim. Vou sair fora aí, bichinho. Fica aí, bichinho. Tá. O outro é House of Crocodile ali, mas eu acho que eu não vou fazer esse não, viu, cara? House do Crocodilo ali. Será que eu faço? Que vai demorar um pouquinho a mais. Vamos pegar o intermediário aí, que é uma dungeon épica. Ainda tem que fazer do Revenant, mas acho que não vai dar tempo. Já achou. Bacana. Depois eu vou devolver essa missão aí. Acho que ganha já 25 moedas aqui da primeira parte da campanha. Ixi, ele me viu. Já deu um berro. É bom que a galera aceite aí que eu meio que fujo dele aí. Tchau. Tchau, bicho. Nossa, esse dinossauro aí, cara. É complicado ele. Apesar que esse aí não é o Tiranossauro Rex, então acho que ele é mais fraco. Já conseguimos um Lost Mount. Se eu não me engano, já tem uma chave aí. Vai que vem um Cambius Magnum aqui, né? Eu acho que é Cambius Magnum, sei lá o nome do bicho. Vamos aqui tunadaço já na frente aqui. Tomando a frente de tudo aqui, na linha de frente, vamos lá. Já puxa esses bichos pra cá, você também venha. Você também venha, que você tá olhando aí, pode vir. Tem todo mundo. Agora tem que ficar esperto aqui, com aquela arqueira lá. Olha ela lá. Vai cair muito nisso aí, cara. Um golpe nunca funciona 100 vezes no mesmo cavaleiro, hein, cara. Nossa, ó, não, ó lá. Ela tentando me acertar de novo. Ela nunca desiste, né? Fiquei estunadaço aqui. Estunadaço, na verdade, né? O bicho me deu um stun. Vamos montar na vassoura da bruxaria aqui. Deu aquela. Vamos lá, então. Cara, eu ainda penso em fazer um. Eu solando aqui essa dungeon. Não sei se eu consigo. Tem uns macetes que eu já vi em algum vídeo. Galera usando. Acho que era um compêndio pra blocar ele ali. Compen tanque, eu acho que eu tenho o Archon. Posso até tentar, hein? Posso tentar aí fazer um vídeo aí solando. Tentar, né? Não sei se vou conseguir, mas beleza. Vamos ativar o combate power, o artefato, e vamos derreter o bicho aqui. Nossa, tem um que tá violento aqui, hein, cara. Caramba, quem tirou tudo esse dano aí? Nossa, é que, às vezes eu acho que eu subestimo muito meu personagem, né, cara? Porque eu vejo meio que os dias da WF, eu fico meio no canto assim, né? Falo, nossa, cara, um dia eu quero bater tudo isso aí, não sei se é possível bater o controle de bater o mesmo que o GWF, acho que não, mas eu fico ali. Olha, cara, tem um aí, ó. Meio que dá disputa aqui pelo DPS, hein? O Garrick aí, ó. E o. E a lagartixa aqui, o Aizen Go. Que, pra quem não sabe, é um nome doido aí de um.
do personagem de um anime que chama Overlord. Eu recomendo, é da hora, hein? É meio que fica dentro do MMO. E ele, tipo, o servidor vai fechar, ele é o último que tá lá, né? Online. Aí ele fica preso lá dentro. Só que ele é muito OP, sabe? O personagem dele tá muito OP. O bicho tá meio de game já. Aí, tipo, os NPCs criam meio que emoções, sabe? E ele meio que. Nossa, cara, o cara me acelerou aqui, ficou meio difícil ele pular. Então, ele é muito OP, aí ele meio que vai, tipo, tentando governar o mundo, sabe? Esses negocinhos é legal, cara. É muito bom. É meio, às vezes é meio doido, velho, as ideias dele, mas em geral é bacana esse anime. É, tem tudo a ver com MMO, né? Você vai ganhar um MMO, só que só tem ele agora, né, de jogador mesmo. Pelo menos até onde eu assisti apareceu outro. E ele fica jogando lá com os NPCs que tem emoções, sentimentos. É uma inteligência muito artificial, muito avançada, né, dos NPC, cara. Tanto que até tipo o seguidor dele lá, acho que é um NPC. Pelo menos parece, né? Não sei se é algum jogador disfarçado de NPC. Vamos lá. Vamos só subir aqui. Nossa, cara, eu perdi quantas vezes eu já fiz essa do Lost Mount. Eu acho que eu mais gosto de fazer essa do Lost Mount. Eu acho muito bacana. E rápida, né? É tão demorada assim. Uma também que eu gosto de fazer, só que é um pouquinho demorada. O bicho morreu ali, o Thundercat Roll. É a do Malabog. Só que eu já peguei muita coisa boa lá no Malabog. Até montaria épica eu já consegui lá. Ixi, ah, cara, não acredito que alguém travado lá. Não é possível, hein? Não, é por causa do carinha ali. Tá todo mundo aqui. Porque quando vem nesse caminho, às vezes fica a gente ali travado, sabe? Não consegue pular, fica no lag ali. Não tem meio que o macete ali. Não jogou muito Mario, né? Tipo, pra pular as plataformas ali certinho. E meio que o lag também. O que mais atrapalha aqui é o lag. Se tiver lagado, é complicado ali. E meio que também a pessoa cai na pressão ali. Falando, nossa, todo mundo tá me esperando, eu tô aqui. Nossa, cara, eu já pensei que eu já ia tomar um hit kill já. Fazendo a rotação tudo errado, mas beleza. Tomara que eu não caia aqui, hein? Errou! Tô vendo nada, cara, com esse artefato aqui. Meu Deus. De mamba, cadê mamamba? Nossa, cara, achei que ia cair. Cadê o mamba aqui? Cara, oh, morreu, cara. Eu fiquei procurando, galera. Vocês viram. Fiquei procurando a mamba aí pra dar um auxílio pra ela. Não consegui não, cara. Especial. Solta aí! Eita, número bonito que subiu ali, hein? Olha, tô no topo ainda, hein? 23, 3 milhões na frente. Ó, caiu até um salvage aqui, ó. Eita, não, tô rico. Vamos lá então. Vixe, essa partezinha aqui mesmo é só pra. É. Pra completar aí, ficar meio que mais RPG o negócio, né? Que você tem que derrotar os bichos pra completar um ritual aqui e abrir o selo ali. É um bagulho meio satânico aí, mas beleza. É meio macabro isso aqui. Às vezes o bicho fica tudo bugado ali. Eu chego aqui com o Control Wizard, coloco o gelinho aqui, eu sobe até lá na parede. Vou mostrar aqui pra vocês. Vai vir, eu acho que por aqui, ó. Vou jogar aqui, vai subir até em cima lá, ó. Olha! Uma parede de gelo ali, cara. Ó, os bichos já vai descendo já. Meio que. É, ó, eles são espertos, mas o normal mesmo é eles descer já caindo ali. Aí já tô. Ó, 24 milhões, já consegui aí. Praticamente 4 milhões aí, 3 e pouquinho, né, na frente do carinha. Vamos ver se eu vou conseguir até agora, né? Porque esses caras aí, eles esperam pro último boss aí para dar aquele dano cavalar. Acho que esse episódio vai ser um dos menores. Às vezes buga isso aqui, às vezes vai rápido. Ó. Tem como agora você pular cutscene. Às vezes buga e você tem que apertar de novo. Acho que tem alguém vendo a cutscene, sei lá, cara, que é isso? Ou não sei se buga mesmo. Agora vai. E agora? E lá vamos nós. E lá vamos nós. Eu vou ativar o artefato, ele vai derreter muito rápido. Ele derrete muito rápido, cara, aqui. Ó.
Ó, opa, já larguei 7 milhões já, hein? Nossa, agora o artefato ficou demoníaco e bugou já. Ele voltou ali, tipo, a sombra dele, o instinto superior do bicho voltou com tudo, cara. Meu Deus do céu. Ai, meu Deus. Começou a derreter a manteiga já aqui, hein? Agora estamos no meio do mar de manteiga. Um já caiu ali, ó. É meu carinha meu, ó. Vamos tentar levantar ele aqui. Ai, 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 tá queimando o pé. Nossa senhora. Tá queimando. Sai daí, cara. Aê, pô. Nossa, caiu duas pedras já. Mas sempre é duas? Nossa, é duas. Vamos deixar aqui já pra congelar o pé do bicho aí. Lost Mount. Usar esse sino aí que é pra levantar o Compain, mas acho que meu Compain tinha caído ali, mas beleza. Vamos usar agora, acabar com ele. Vamos tentar derreter. Derreteu. Nossa, cara. Desintegrou o bicho ali. Ficou da hora. Opa, eu ganhei tudo isso aí. Ai, menos 19 mil aqui. Beleza aí. Vamos ver quem ganhou aqui no DPS. Ah, o bichão tá lá na frente, hein? Nossa, larguei quase 12 milhões aí. Apareceu de novo. O bicho voltou do além aí, mas só o corpo dele. Vamos ver qual é balcão primeiro, né? Unidu, Unidê, é esse aqui. Vamos lá. Opa, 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 ó. É, pelo menos já veio uma luva aí que já dá pra fazer um salvage. Se eu não tivesse. Essa luva aqui, ela é boa, né? Aumenta aí o dano, mas. Tá dizendo ali, ó, mas tem um custo financeiro. É a luva do imposto. Você usa ela, mas o imposto é alto, né? Tipo assim, uma coisa muito boa, mas é aquilo, né? Os juros e vai acabando com o seu gold. É, literalmente acontece isso aí, tipo, é o seu gold, não o seu Astrodiamond. Mas vai diminuindo o seu gold. Quanto mais você usar ela, mais vai diminuindo o gold. Vou dar uma pesquisada sobre essa luva aí, porque gold no Neverwinter é muito fácil de conseguir, né? Vamos lá, vou até fazer um vídeo. É, eu já fiz um vídeo de como eu consigo o Gold, mas tem um jeito melhor de conseguir ele. Que eu vou fazer um vídeo aí, eu conto pra vocês. Vamos ver aqui. Tá, ganhei isso aí. Tá. Tem que, eu acho que já encheu o Sea of Brave. Eu vou voltar pra Protector Enclave. Vamos lá, voltar pra Protector. Pera aí, Protector Enclave. Aí, agora sim. E vamos lá. Lá eu vou entregar a missão. Que missão mesmo? Não, cara. Não é Protector, cara. É lá em, no porte lá. Tá, eu vou voltar. Vou primeiro em Protector pra me trocar as. O Sea of Brave, né? Apesar que lá também tem como, né? Tem um NPC que troca ali. Mas eu vou. Vou voltar. Vou voltar lá pro porte. Lá do Decante, entrega a missão. Vou aqui no Protector mesmo, já que eu tô aqui. Vamos lá trocar o Salvage, porque é 1.200 só de selo, né? Poderia aumentar mais, não poderia nem ter limites aí. Pra você ficar farmando, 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 sem ter que ficar voltando aqui, tipo. Principalmente quando você tá em party, né? Você vai lá, oh, e o seu selo já juntou aí, todo mundo tem que parar pra vir trocar aqui. Não, cara, isso não é bacana. Pelo menos colocar um vendedor já VIP também esse negócio aqui, né? Que tiver VIP aí, chamar ele já pra pegar o Salvage. Então vamos lá. É. Tá, primeiro eu tenho que fazer também a Bark Shield. Nossa, esqueci tudo, é tanta coisa, cara. E correndo quanto tempo aí, porque já já vai acabar, né? O tempo. Cadê minha Bark Shield, cara? Tá aqui. Tá, beleza. Vamos upar aí a Bark Shield. E finalmente, pá, colocou aqui, deu 100%. Bateu, é gol. Vai, Brasil. Vamos lá aqui, vamos colocar para ver. Primeiro a gente vai pesquisar, né? Vamos pesquisar aqui quanto que tá o valor da Bark Shield. Coloca Bark Shield Epic. No Buyout já tá certinho. Eita, não, tá caro, hein? Rapaz, o negócio tá caro. Tá caro. Tá bom aí para vender, hein? Porém, você tem que ver uma coisa. Não é só isso, né? Você tem que vir aqui em refinamento e colocar com a Crescent Ward. Você gasta mais ou menos 20 mil para comprar. 10 daquele chart para fazer. Vixe, é isso mesmo. É isso mesmo, vou ter que vender aí. O negócio tá caro, hein? Eu me dei bem aqui, hein, cara. Vamos voltar na Dark Sheep porque vai ter que comprar com a Crescent Ward, não tem jeito fazer ela sem isso. Tá, colocou aqui Bark Shield. Vamos aqui na épica. Tá 400. Tá, nossa, cara, eu tô marcando tanto quanto que tá com, ó. Tá 500. Mas isso vai gastar. Tá, você vai gastar isso aí mesmo, cara. Se for fazer um aí, você vai gastar em muito. Só a conta 500. Um tenzinho ali para comprar.
Tá estranho. Ah, até parece vão vender por isso aí. É sério isso mesmo que tá falando pra vender por esse preço aí? Tá, vamos agora colocar barca aí. Tá 200 aí, ó. Vou até dar um desconto, hein? Vou dar um desconto aí de. Peraí, que eu tô enrolando aqui. 400 e. Tá, 470. Vou colocar 470 mil. Não, ó, 470 mil. Não, cara, uma coisa que pra você não quebrar o mercado, cara, é você colocar pelo menos um pouquinho só mais barato, né? 400 e. Não, isso aqui eu vou colocar só. Vou colocar esse valor aí, ó. Um a menos, né? Ó, em 5 minutos, cara, é, acabou, né? Acabou a farra. Mas beleza, 400 e tá, 1.000 de Astrodimes a menos aí. Ficou bacana, vamos voltar para o porte lá, só entregar a missão e encerrar o vídeo, porque já já os servidores vão serem desligados. Vamos lá esperar e carregar. Carregando. Porte Nianzaro. Agora sim aprendi, hein? Porte Nianzaro. Grande Porte Nianzaro. Vamos esperar. Estão carregando aí. Tá um pouquinho lento, né? Beleza. Espera. Caraca, não, tá muito lento agora. Tipo, não tá um pouquinho lento, tá muito lento. Aí, carregou. Vamos só entregar lá pro carinha lá, né? Pô. Que passou. Não, na verdade nem é pro carinha, é pra Celeste. Que Celeste? Fizemos lá a missão, depois nós voltamos que vai desligar o negócio aqui, viu? O servidor. Então é isso, galera. Espero aí que vocês tenham gostado do vídeo. Quem não é inscrito no canal, se inscreve para não perder os próximos vídeos. Eu vou ficando por aqui. E até o próximo vídeo. Falou, grande abraço. E lá vamos nós.